Com esse informativo aí, eu vou passar aqui a imagem de vocês também. Bem-vindo aí, tropa. Eu sou um livezinho. Não tem ranqueado nenhum. CCzinho ranqueado. Só bora, tropa. Pode levar lá. Meu pai tá lá, tá? Tá. Ah, tá, beleza. Eu tô meio enrolado aqui que vai começar o negócio de cartola agora. Aí eu montei uma liga. Aí tô finalizando o pagamento da galera. Entendeu? E aí, como é que foi as coisas por lá? Aí eu expliquei pra ele a situação do armário e tal, e falou, então deixa pra trazer quando tiver tudo, nós monta tudo, né, entendeu? E ele também não tirou a paredinha. Ah. Ele trouxe ela daqui pra ponta, ele não era pra tirar, era pra tirar tudo. Tudo, é. De repente eu não expliquei direito, ele entendeu. Ah, ele fez outra? É, porque tava com um balanço enorme, sim, assim, sim, né? Que assim, ó. Aí ele levantou. Aí tirou daqui, aproveitou a própria parede e botou pra cá. Ah. Eu falei, não vai entrar, pô. A caixa eu fiz pra entrar dentro ali. Sim. Aí depois, aí quando eu consegui o material do restante, que eu terminar, aí eu falo pra ele um dia antes, ele quebra, entendeu? Faz acabamento. Isso aí eu venho e tomo. Ele é mais fácil que ele. Eu vou só regular uma melhorada lá. Cadê o botão? Tá fechado. Um barulhinho assim, tchau, tchau. É porque o chucalho igual cabra, né? Olha, o chucalho vai. Eu escuto até o botão ali, ó. Aí eu falei. E aí, como é que tá as coisas lá? Te ajuda? A gente vai fazer, acho que amanhã mais minha filha não vai vir. Tá ruim pra ela, de grana, né? Tá ruim pra os pais, mas ela vai ficar lá. Tá só ela vir, casa mais. Ah, legal. Já tá o mesmo pastor ainda? Ah, vou lá, deixa eu ver como é que ficou. O quê? Ah, depois que eu botei, só veio aqui. Botou o quê? O que aonde? Ah, não sabe catar nunca. Deu uma lagadinha aqui, hein, tropinha. Tropinhos. Tropinhos. Agora sim, lidão. Cara, será que nós tá com a ciência de novo da águia? Raiga. Thank you.
microfone tá travando demais, doidão. Só feitando, tropa. Não sei se vocês estão vendo que tá um pouquinho lagado aqui, né? Mas é a vida. É a vida de falidão. Opa, opa, fiz cagada aqui, fiz merda. Eu não vejo esses carinhas aqui, doidão. Aonde eu também? Ah, tira no cara, miséria. Ah, mentira, coronel, essas meninas, mano. Ai, meu Deus, tem dois, viu? Aí. Tropinha, chama geral pra live, chama geral pra live. Leve um, doidão. Essa de águia não, senão não subir capa, gelo atrás já era. Aí sim. Opa, coisa boa, tropa. Só eu que morri também nessa bosta. Pode pegar as cada um. Vou lá que eu vou ver se eu consigo pegar a vigília ainda. Ah, é, você 18 horas, né? Vai transmitir aí? Tá ligado. Tchau, Breno. Valeu. Tamo junto. Eita, tropa, deu uma bugadão aqui agora, hein? Ah, quando você estiver no finalzinho da partida, faz isso aqui, ó. Isso aqui é treininho também, ó. Todo final de partida, já não saiu. Todo final de partida, galera, faz isso aí, mano. Isso aí não deixa de ser um treino, não, pra vocês botar o gelo mais rápido. Ai, pratina! O menino pratina é doido, hein? Acho que não vai ficar lá embaixo. 3 kills só. 8, 10 kills, filho. Ai. Tropinha, pra quem não sabe, eu acabei abrindo o pulso, né? Jogando bola, porque nós é horrível jogando bola, né? Vou ter uma roupinha diferente aqui. Acabei abrindo o pulso, né? Porque nós é ruim, cara. E ultimamente tô jogando bem, mas ruim, né? Ruim a gente já é, né? Mas, cara, mais que mais do que pior. Então, às vezes vai ter um momento que vai dar uma milagre, galera. Tô fugindo de Duo. Vai ter um momentinho que vai dar uma lagadinha aqui, hein, mas já tá ligado como é que é o proceder das paradas. Cara, nós chamamos uma combinação que eu acho muito maneira, tá ligado? Tipo, uma parada mais maneirinha, tá ligado? Maneira, mais, tá ligado? Mais. Botar chinelo. Chinelote. Mandar de chinelo.
Chinelo, cadê meu chinelo? Tá pretão? Pretão, tá macho. É. Andando no calçadão. Como? Doidão? Como? Trapeia. Quem tá chegando na live, já compartilha. Compartilha com teu amigo aí, que é meio boot. Eu tô pensando em fazer uma salinha personalizada valendo uns dimazinhos. O que vocês acham? Depende só de vocês. Chegando a 100 seguidores, tropa. Já segue aí, então. 100 seguidorezinho, ó. Rapidinho. Já tá na metade, já. Aí, pensa só. Você convidou seu amigo. Seu amigo convidou mais um amigo. Isso não é pirâmide. Seu amigo convidou outro amigo. Que convidou outro amigo. Aí vai convidando vários amigos. Quando tu for ver... Tu tá pegando e ganhando um diamante de graça. Tu convidou teus amigos... E tá ganhando dinheiro. Coisa boa. Tem coisa melhor? O cara já tá lá na nossa base. Oi, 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 oi. Ah, bugou. Ah, aqui a gente dá só peito, vem. Ó. Opa, opa. Credo. Tirar a parada, né? Porque nós é. Aqui é o som. Cadê esse cara, velho? Ah, sim. Ih, morreu já. Mas nem, mas nem. Mas nem ir, tropa. Nem vai. Nem vai. Mano, mas é sério. Esse meu pulso aqui tá acabando com a minha jogabilidade, tá ligado? Não que nós seja bom, tá ligado? Mas... Nós já é ruim bom. Ruim, ruim? Ruim, ruim, ruim então, fi. Aí que é complicado. Daqui a pouco eu vou tentar dar uma compartilhada nesse livezinho, doidão. Como? Insano. Opa, já vi cara aqui, ó, ó, ó. Ah, mentira. É nothing. Não, fica paradinho, isso aí. Fica paradinho, salva, isso aí, boa, moleque. Eu tô ligado que esse cara consegue me acertar. Ah, tá de brincadeira, né, esses caras. Esses caras agora estão de vir nas costas, mano. O cara passou direto. Eu falei, o cara passou direto. Suave, dá pra subir. Dá pra subir, o cara me esperando lá. Não comprar nada, não. Tá bom, isso aqui. Deixar pra próxima. Aí, ó. Bem-vinda, Clara. Ó, ó, ó o bug, ó o bug. Tá vendo? É isso que eu passo, minha tropa. Aí vocês falam assim, ah, joga um telefone bom. Meu telefone trava mais do que a Frozen, filho. Pra quem não entendeu a piada, era pra ser gelo, mas... Ah. Que vale a intenção, né, tropa? Vamos ver aqui, ó. Não sobe capa. Não sobe um capa. Meu Deus do céu, meu bairro falido. Da miséria ainda. Eita, tropa. Ó, ó o travamento. Mano, eu juro que eu tô mexendo no telefone. Juro pra vocês que eu tô tentando, né? Provavelmente meu jogo vai fechar. Provavelmente meu jogo vai fechar. Mas... É isso. Aí, tropa. Olha o que eu passo. Aí vê highlight e vai falar assim, ah, é fácil. É fácil fazer. Ah, é fácil quando você tem um telefone bom, né, cara? Que...
Salva aqui, velho. Dá pra salvar aqui, Lorde. Aí, ó. Foda, velho. Eu tô falando aqui 3 anos e a bosta do negócio tá desligado. Eu não vou dizer é nada. Vou dizar nada. Dizar nada pra vocês. Aí, ó, falei reconectando. A galera que tá pelo YouTube, se puder dar aquela... se inscrever, deixar like. Falei que eu tô morto? Aí, 3 ou 2 caras. Ih, mano, caraca, eu voltei bugado. Fala pra mim que não. Fala que não voltou assim não, menino. Porque quando voltou assim é osso, posso comprar tudo. Não voltou bugado. Eu nem comprei. Ai, eu amo esse Free Fire. Mentira, acabei de falar que eu odeio, galera. Eu não comprei a bosta aqui dessa arma aqui que eu tô na mão. Só que eu tô com ela no lobby. Aí vem... opa. Calma. Ah, todo mundo é meu inimigo? Os caras que é meu amigo não tá aparecendo o nome nessa bosta. Eu vou chegar atirando nos meus amigos, pô. Já atiro em todo mundo, filho. Não sabe quem é teu amigo? Atiro em todo mundo. Isso é meta. Ó, é meu amigo. Como eu sei? Porque eu tava aqui, né? Porque... tá ligado, né, tropa? Eu acho que aquele lindo é meu amigo. Bota a carinha de novo, neném. Ele vai de bocão. Vamos trocar de arma, que nós é horrível com essa arma aqui. Agora melhorou, eu acho. Ih, tacaram granada. Ó. Não é amigo. Atirei, não me matou? É amigo. O problema é só quando mata, tropa. Quando mata que é complicado. Ó. Ai, meu Deus. Errou, filho. Ai, tinha cara nas costas. Ô, JJ Game, entra aí, mano. Bora jogar. Vou botar o código da sala aqui. Ah, velho, olha lá. Meu Deus do céu. Ai, tropa. Assim é difícil, assim é um complication. Eu vou começar a trazer pra vocês também. Aproveitando, né? A realidade.
Eu vou começar a gravar. Eu vou tentar, né? Que a gente não sabe se nós conseguimos, mas a gente tenta. A gente é pobre, a gente tenta tudo, filho. Eu vou tentar começar a gravar os treinos que eu faço com a Line pra Camp. Aí, ó. 464381, bota aí pra vocês. Pururam. 464381. Enviar. Isso aí. Que aqui nós tem que narrar também. Trapaions, quem quiser entra aí. Vou. Ué. Oxi. Aí. Quem quiser jogar, galera, entra aí. Tô cagando pra patente de vocês, mano. Tô cagando pra minha patente, na verdade, tudo bem. Só na ranqueada que agora parece que nós pega mestre. Só parece também, que eu não vou me iludir muito. Mas, né? É bom, né? Iludir às vezes. Chama aqui, pra ver se alguém vem. O TTB, né? É o Cauã. Quem quiser, mano, vai entrando aí. Aí, giz. Vocês também tem na lista de vocês alguém que tem um nome todo estranho assim, tropa? Eu tenho esse GGG, tenho SKS, que é, parece que é uma risada, não sei se essa foi a intenção, tudo bem. Tropa, ninguém entrando, eu vou começar em 3, 2, 1. Eu só tô com problema pra compartilhar live no Instagram. Não tem rede social, né, tropa? Que pobre não pode ter rede social, não. A gente tem que. Só tentar, tá ligado? Tá ligado. Mano, eu perdi, tá ligado? Quando você perde alguma coisa que você fala assim, nunca mais vou achar na minha vida. É tipo, você perdeu uma. Não, uma agulha não, porque ninguém fica no rolê com agulha. Vamos dar um exemplo de menino. Quando você perde um batom na rua que você andou o dia todo, tá ligado? Você andou o dia todo com aquele negócio e você não sabe onde tá. Eu tô tipo isso com a minha Sense, tá ligado? Como é que eu perdi ela? Que ela tá se escondendo de mim, tá ligado? Parece que ela tá se escondendo de mim. Falou assim: eu não quero mais te ver, não. Mano, o cara me deita. Eu começo a tirar primeiro no cara, o cara me deita. Olha o nível da Sense. Pega a Sense do pai, que não tem. Tem nunca. Vai, só mais um pouquinho. Isso aí, segura aí. Bom, moleque. Chega nunca essa Sense, fi. Atira! É, toma capa. O cara toma capa. Não tem essência? Toma capa. Faz First o quê? blood. A miséria fica lá dentro. Ou vou subir aqui pro cara querer vir. A outra que faz 1.000 de dano, só finalizando. Ainda tomou dano ainda. Eu não matei ninguém, também não tinha. Só... Deu pra tacar esse da G18. Vou salvar. Valeu. Deu mole, tá dando mole. Boa, só pulou na outra agora. Ih, cadê? Tá fora de jogo pra me tirar. Ah, tá de brincadeira aí. Vai morrer, ó. Caraca, velho. Eu ensinei pra vocês no vídeo aí como é que dá capa de desert. Que você tem confiança. Se ele tem confiança, eu não sou com o filho. Eita. Não é pelão, hein? Diferenciado. Deixa eu tentar virar meu ventiladorzinho. Depois eu vou mostrar pra vocês meu ventiladorzinho. Ventiladorzinho de Cerut.
Não é de ser útil, né? Mas tem que isso. De coisa que é ventiladorzinho pequeno. Mano, vamos gastar esse jato. Vamos usar o poder aqui. Sobe capa, Igor. Sobe capa, Angel. Não sobe capa, miserável. Aí fica ele namorando o cara, os outros caras aqui namorando o outro. Ah, justamente comigo. Menino que é estrefador. First blood. Ah, eu tô errando o botão. Mano, eu juro pra vocês que eu não estivesse errando esse botão. Acho que eu vou aumentar aqui o botão rapidinho. Caraca, eu vou morrer, mané. Eu vou morrer. Eu vou morrer querendo aumentar esse botão, quer ver? Ó, fazendo cagada aqui. O cara não tá mais aqui. Ali. Tá assim. Não tá a tua cara, idiota, seu cego. Não toca não, papai. Por favor. Triple kill. Você tava com gelo, por que você não usou? Você deu um gelo pro cara de graça. Ai, meu Deus! É por isso que você não é um... Por isso que você não é um pro player, tá vendo? Por isso que ele não é um pro player. Por quê? Porque na hora de botar gelo, bota, não bota. É excesso de confiança, mano. Não, isso aí é excesso de confiança. Ei, ei. É isso aí, trapa. Eu gosto de fazer live porque, sei lá, mano, eu falo comigo mesmo, tá ligado? Mano, sinceramente, eu acho que o motivo dos caras fazer live mais, tá ligado? Os caras que mais faz live, no caso, tipo, é, Nobru, Serol, os caras assim, eles faz, tipo, eles faz vídeo, na verdade, mais o Serol, né? Mano, não tô sentindo essa bosta desse jogo não. Não sei se eu mudei o HUD e errou. Tá com a internet lenta, né, fio? Tem que se movimentar só aqui, ó. Agora vem pra fora. Relaxa, acontece. Fica preocupado não. Já vi o outro ali. Vou tomar. Usa aí. Sei que você veio pra cá, não veio não? Tropa, é, voltando ao que eu tava falando. Mano, muitos desses caras preferem fazer live porque você basicamente fala com o público, tá ligado? Você se expõe, mano. Tipo, você tem alguém pra dialogar, tá ligado? Isso é uma coisa muito boa, porque... Claro, a gente sabe que eles têm as pessoas pra conversar, tem os amigos e tal, mas tem gente que faz live que não tem, tá ligado? E principalmente nessas áreas. É... é uma coisa que... Não vejo a mãe. Errou. Ih, cala lá embaixo. Ai! E muitas das vezes, tropa, você não tem essa pessoa, tá ligado? Às vezes você mesmo. Fala assim, ah, tem um colega que mexe. First blood. Esse meu colega não faz nada pra mim. Tipo, tá lá só pra estar na tua lista de amigos, tá ligado, mano? Mas... acrescentar mesmo na tua vida, tá ligado, mano? O cara não faz nada, mano, pra acrescentar na tua vida. E, mano, é qualquer coisa. Só deixa eu ficar na tua vida, velho. Quem te acrescenta alguma coisa, quem te dá algum conselho, que quer o seu bem, não é uma pessoa que fala assim, você tem que fazer. Mano, você não tem que fazer.
Eu boto assim. Claro, se você for de menor e vocês pensarem que você tem que fazer, você tem que fazer. Só que, mano, você tem que parar e pensar. A partir dos seus 15, 16 anos, você pensa assim, cara, se eu quero ter minha irmã, eu tenho que correr atrás dela. Independente do que seja. For miséria, tem que arrumar um trabalho. Se for... Tem um cara aqui na frente, ó. Cadê, moço? Tá com a granada errado, cara. Ela corre ainda. A granada foi erradona. Tudo bem. Só viu um negocinho. Então, tropa. Se vocês querem ter independência de alguma coisa e não ser dependente de ninguém, você tem que correr atrás, tá ligado? Você está cansado de ouvir assim, poxa, eu vou falar que eu sou muito ruim jogando, muito ruim, sou um boot. Pô, para e pensa, será que eu sou boot mesmo? Ou será que ele, que eu tenho alguma coisa que ele não tem? Caraca, chegou Zé Coxinha, que ninguém foi lá de baixo. Mas miséria. Como que eu vou descer? Porque esse ficar ali vai dar ruim pra mim também. Vamos lá. Eita, tá em cima já o cara aqui, ó. Quer ver? Tá embaixo, miséria. Tá pra Salvador, hein? Calma aí que eu tenho que ir pra cá. Isso aí. Calma, eu já acabei de salvar. Pensei até que eu tinha acertado já. Deixa eu lá ver. Isso aí, tropinha. É... Agora tu morre. Ó, inteligência. Kill. Oh, cara, que eu sabia. Que isso, seu palminho? Vou cantar. Mano, será que isso tá ruim? Será que eu preciso melhorar isso aí? Então, mano, vê o que você precisa melhorar e melhora. E... Vai melhorando. Ah, mas eu não tô vendo. Igual uns amigos meus falaram que tá conversando essa semana. Falou assim, ah, mas eu não tô vendo mudança, eu não tô vendo melhoria. Cara, você pode ter certeza, se você tá treinando de verdade, você tá melhorando. Em qualquer que seja o ponto. Depois eu vou mostrar pra vocês. Depois eu vou tentar fazer uma handcam pra vocês verem o meu pulso como é que tá. Mas voltando. Se você tá treinando, você com certeza tá melhorando. Você pode não tá vendo igual eu, mano. Eu não via que eu tava melhorando de jeito nenhum, movimentação. Aí eu peguei, o que que eu fui fazer? Gravei um vídeo, só movimentação. Tá, tava morrendo, tava nem... Só movimentação. Aí... Peguei e... Eu fui comparar uma com a outra. Mano, eu vi a mudança, tá ligado? E as pessoas ao meu redor... Eu tenho a sorte, um pouco da sorte, de ter pessoas que, tipo... Tá lá pra, pô... Não, tu tá melhorando, isso, aquilo, outro, tá? Isso, aquilo, outro. Porque tem gente que só fala assim... Mano, tá muito ruim, tá muito bruto, isso, aquilo, outro. Cara, às vezes o cara já tá jogando, mano. Os caras não querem a opinião que ele é ruim, que ele é isso, aquilo. Às vezes o cara sabe que ele é ruim. Ruim não, que ele não treina, né? Porque não tem aquele negócio de você ser ruim. Porque aí você... Ou você não treina, ou você não assiste um vídeo diferencial. Você não faz alguma coisa, tá ligado? Então, mano... É bom começar, tá ligado? E... Cara, a partir do momento que você começar de verdade, você vai ver melhor isso. Eita. First Blood. Ó. Ah, ele acertou a capa de M500 no último momento, mano. Double kill. 130 de dano, ficou 70 só a criança. Voltando, tropa. Então. 130 ficou só 70. É, ficou só 70, né? Desculpa, se eu tinha pedido as 4.
Então, tropa, não tem esse negócio de, ai, eu não tô evoluindo. Você tá evoluindo, mano, mas no seu tempo. Às vezes você vai evoluir rápido, às vezes depois você vai demorar, mas você vai evoluir. A minha movimentação era assim, ó. Calma, vou mostrar pra vocês como era a minha movimentação. Assim. Tava aqui, pá, vamos ver. Atira no cara, ó. Levava a arma até o cara, pá, pá. E era assim, sempre assim, tá? Hoje em dia, como que eu já faço? Ó. Taca gelo, não tem gelo, volta. Já corre. Tá ligado? Então, tipo, eu melhorei muito nessa parte. Eu vejo hoje que eu melhorei. Mas na época que eu tava treinando, eu não via mudança. Eu falava assim, cara, eu tô morrendo do mesmo jeito. Eu tô morrendo. Mas aí você vê, quando você começa a aplicar, eita. Isso quer dizer que você é rushador. É muito diferente na boa. Ó. First Blood. Eu acho muito difícil a gente perder isso aqui. Claro que às vezes eu ando assim. Ufa, calma, tô explorando. Porque. Eita, tem garota no 3. Nossa. Double kill. Ele tá vendo, tropa? Buga, velho. Buga. Eu fui correr pra dentro, porque dava tempo de eu correr pra dentro e depois pegar um... o... aquela louca do Cobra. Se a miséria vir me salvar, dá pra matar o cara lá. Agora se ele ficar esperando, cara... eu vou perder minhas coisas todas, velho. E ele não sabe... acho que ele não tem nem noção onde tá o cara. Vem, meu filho, dá pra salvar, meu filho. Vem, vem, vem. Isso, isso, isso. Salva aqui, miséria. Salva aqui! Caraca, veio! Ai, que dá raiva. Dava pro cara salvar, mano. Double kill. Aí a gente espera pra ver. É o que eu falei, tropa. Às vezes você tá muito importado também com aquilo. Mano, tu vai morrer 1 milhão de vezes. Tu vai morrer. Cara, só ele avançar mais perto. Deu mole. Agora ele que vai ter corrente do cara. Deus imprensado. Fala já, tem que ser em pé. Fica inventando de fazer gelo agachado, tem que fazer gelo em pé pra mostrar que é mobile. E... então, mano, treina, velho. Vai treinando, vai treinando, vai treinando, vai treinando, vai morrer. Muito difícil, vai. Mas uma hora tu vai conseguir, cara. Vai dormindo. Mas você consegue. Eu não fiz aquele rap motivacional pra vocês. Eu acho que eu não fiz, né? Eu acho. Pode ser que eu esteja errado. Mano, eu queria saber por que apareceu essa palavra-chave. Olha só quanto que palavra-chave já. Ih, vamos ver quem vai subir, quem vai subir, quem vai subir, quem vai subir. Ninguém vai subir. Ninguém subiu. Era lá embaixo. Ah, é importante você também olhar todo lado. Cara, é possível que vocês me vejam nos campeonatos daqui pra frente, hein? Daqui um tempinho, quem sabe? Coisa boa acontecendo. Cadê a miséria? Aqui. Eu tinha visto outro. Double kill. Não, vou nem partir pra cima dos caras. Os caras estão matando gente. Não pode mexer comigo. Mexendo com os caras da minha aí, ligando. Cadê a miséria? Eu acho que agora passou na minha esquerda. Não posso ser que esteja cego. Ah. Por quê? Por que os caras só acertam a capa em mim, velho? Tropa, hoje tá difícil, hein? Vou tirar um negócio aqui pra ver se melhora alguma coisa. Calma. Que vai que isso, vai que isso. Salve, galera. Salve,
lá, tô jogando agora sem bagulhete. Ramon já tá dando já, mas tá bom. Matei quantos? Matei ninguém, né? Matei um só. Do escravo. Caraca, cara, deu mole, véi. O meu aqui eu tô indo pro balcão, nem sei. Caraca, véi. Os caras um do lado do outro não salva não, véi. Deu mole. Tá com ele errado. É aqui que ele tá. Aqui. Quero pegar tudo aqui. Obrigado. Não tem ninguém aqui, tem? Não. Caraca, eu matei dois caras sem ver, véi. Tá vendo? Tá vendo? Ó, só tirando agora do pulso, os caras ficou com medo, fi. Tá cabreiro ainda. Ainda, digão. É maneiro quando você é carioca. Aí você fala assim, ainda. Aí os caras já ficam, isso não é carioca, hein, digão. Ai, meu Deus. Ó, o Bob Esponja. Bob Esponja deu ruim lá na net dele. Bob Esponja é o número 1, hein, tropa, pra quem não referência, assim, sabe? O telefone gosta de mandar mensagem, né? Sempre na hora que eu tô fazendo live, que eu tô jogando. E aí, tá tomando aí, gente. Tu vai tomando aí. Ah, eu saio da janela, tu vai fazer. Não fica. Agora a miséria vai vir como? Que nem leão. Vai ter que botar aqui, porque tem uns carinhos que é rápido. Ai, toma, tirou na cara. Double kill. Tu não vai fugir. Meu Deus! Bota tudo na mão do boot do Angel. Eu quero que... Olha aí, não dá, irmão. Não dá. Os caras gostam de dar capa em mim. É, me persegue. Pode ter quatro, um do lado do outro. O cara vai escolher quem? Eu! É certo, é certo. Eu não vou pegar arma de rush. Que eu não tô cagando. Não vou pegar colete, não vou pegar capa, não vou pegar bosta nenhuma. Tô cagando. Por quê? Porque o Bob Esponja tá voltando, mas tá voltando meio cambaleado, tá ligado? Aí eu vou pegar, vou comprar tudo. Perdemos, vou ficar sem dinheiro pra último. Faz isso mesmo. Faz essas paradas não, que... Oxi. Mano, geral caiu, né? Tá bom, filho, tá bom. Vai. Não vai, bugou o bagulho aqui. Eu fui clicar no negócio, apareceu o bagulho da live. Ah, que raiva. Tem que ter raiva, mas não pode quebrar tudo não, tropa. Senão minha mãe quebra tudo na minha cabeça. Aí, tá ligado, né? Ah, eu comprei uma bosta errada ainda. Caraca, idiota, era pra você comprar o colete 2, mas falta dinheiro pro gel. Ah não, você não usa gel, né? Miséria aqui no dropa gel no chão, não dropa, não coloca gel no chão, não no ar. Caraca, mano, hoje eu tô com um pensamento meio maluco, cara. Tô bem não, vou no médico. Não tem ninguém aqui, não tem ninguém lá.
Eu não tô nem ali. Olha lá. Mano, calma isso. Calma, calma. Me diz como acontece de cair duas pessoas. Por que que eu viro sempre o cara que tá lá? Por quê? Eu não entendo, não dá pra entender, tropa. Não dá pra entender esta bosta. Ainda foi MVP desta bosta. Como? Ai, Deusinho. De roupa, que essa roupa aí que tá me dando azar. Quer ver, tropa? É a roupa, já sei. Quando é a roupa, é a mais sabe. Quer ver? Ó, pra vocês que é ela. Não, porque eu não vou botar esse chapéu, não. Porque eu vi um cara jogando hoje de manhã e tava com a roupa que eu tava imitando minha roupa. A miséria. É mole? Não, fica jogando. Não. Depois, doidão. Depois um dia. Eu vou botar. Ah, tem aquela camisinha amarela. Camisoleta amarela. Não sei, deixa eu ver. E aí, tropa? Não, acho que não, né? Vou botar minha camisola. Essa é minha camisa oficial, hein, tropa? Quem não sabe. Eu patentei ela. Ah, mano. Tá bom. Tá, tô se exibindo. Mano, a minha cunhada não ganhou aqueles negócios aluno digital, mano, aqueles computadores. Tá, tô se exibindo. Ah, vamos ver se eu tô com a sede da desde 18, né? Pelo menos, né? E... Ai, meu poça! Boneco, todo mundo me trilha. Que isso tá atuando, meu Deus do céu. Dá uma passadona na direita. Caralho, agora sim. Dois. Eu acho que naquele dia ontem era só tu relogar, Big. Três ali. Ontem era só tu relogar, Big. Eu acho que voltava. Quatro. Tá para a conta aí. Eita puta, agora. Meu Deus, cara. O que é isso que eu tô fazendo? Ah, pá, menino, corre, hein? Quem foi que puxou duas armas de rush primeiro? Foi tu, né, Kaique? Esse cara vai estar cuidando. Hã? Eu peguei em loot. Ah, pegou no loot. Não compra nada, continua comprando. O cara escutando a Flamengo. Ai, na box, né? Pelo meio, não, hein, tropa? Os caras morrem, os caras falam, caralho, pegar também.
Eu peguei, tinha os caras, tinha só deserto. É, daí de 18 tá bom, não tá ruim. Nada. Tá muito bom, né? Mas também tá ruim. Não sei se ele me tira, tá? Tá deserto, miserável. Dormindo sim. Eu tô com um puxadão. Puxadão dos deuses. Fazer um pistol, cuidado do que. Essa eu tô com um pra caralho. Isso, eu consegui dois quase. Passa por dinheiro, porque nós vamos ter gente pra trás, eu tô com uma bala. Ó, um segredinho pra vocês, né? Senão não é pra vocês fazer. Não é pra vocês fazer. Ficou aí? Mentira! No... Cara, a mira tava no cara, eu não entendi o cara. Nossa, eu tenho um tiro no cara. A mim? Ah, mano, vai tomar no cu, carregador, filha da puta! E aí, ela? Carregador desgraçado, olha, mano, vai! Tomar no cu! Sim, eu não vou, não. Não vou usar o balanço. Ele falou que vai lá na movimentação, já avistou um por ali. Tá batendo ali, já puxou MP5, tá movimentando. Eita, ele vai tentar puxar o capô, porque ele botou o gelo, mas tá aí. Gabriel vai lá na movimentação, vai tentar ajudar o Big Smoker. Big Smoker tá ajudando. O Angel tá ali, com as coisas já na mão. Meu Deus, tem um cara atrás dele, ele não viu. Ele tá de azul. Eita, o movimentar vai parar ali e ficar agachado. Tá olhando pro lado, para ver se o cara de azul aparece. Ele apareceu e ficou motivo. Sabe o que ele faz? Ele tá desesperado. E Angel tá por ali. Daí, Gabriel já fez uma coisa do deserto. Ei, pega uma tropa dessa pra mim. Ih, Big Smoke dá dois capa! Ele é uma máquina! 3 anos e 2 dias pra mandar um tiro. Qualidade é essa aí. Ah, cara, o cara trocou, mano. Só pra não dar. Aqui não tem um bandido. Tá igual aí, cara. Dropa, Gabriel. Que? Bala. Quer mais? Não. Ei, como? Não vi ninguém. Não vi ninguém. Tem um na plataforma. Tudo na plataforma, ó. Tem um aqui na plataforma da direita. Eita, o cara corta aqui, ó. Ah, não. Pula, garoto. O mais engraçado é que é o mesmo cara. Tá, tá aí. Ah, pô. First Blood. Cadê minha filha? Vem pra cá. Sai daí. Caramba. Não dá pra avançar o gelo, porque tem um cara lá em cima. Tá tudo assim, tem dois caras. Se eu avançar, o gelo não tem, né? Eu não quero que ele pegue nada. Olha aí! Esse cara burro! Olha aqui, me tela aqui! Me tela, puta! Ah, não, me tela mais não. Dá quando eu selei. Não, é só quando eu caio que esse filho da mãe me tela, mano. É só quando eu caio. Toma. Mano, você esse moto já tomou aquele famoso aqui e ele tem que estar fora. Ele já botou o gelo e já tá todo. E o Ozer se trancou. Vai dar tempo de ele relar o kit ali. Kit, ele tá relando o kit. A piscina de HP tá relando o segundo kit. Os caras já estão aí só esperando eles quebrar esse gelo. Quando eles quebrar esse gelo, eles vão tomar o famoso. É melhor quebrar o gelo que o gás venha. E ele já tá bem aí. Joga a granada pra cá e ele vai se matar. Caraca, mentira. Vai quebrar o outro. É melhor correr. Eles vão querer matar vocês no gás. Eita, ele já tomou o famoso. O Big Smoke tá ali.
já meteu 80 e morreu, pô. Ah, miséria, em vez. É que do céu, esse. Tá bom. Avança o gelo. Pularam. Eu vou na escada. Um desceu. Caracote. Ah, vai tomar no cu, caracote. Tô. Vai ganhar uma pizza. Já tomou live. Tá onde eu tomou o famoso onde eu deu 140 de tu! E onde eu morri? Vai no soco. Para com essa moto, eu tenho que matar ele. Não, mano. Palavra-chave é tirar, me dera. Ô, carregador lixo! Devia estar no lixão essa merda. Ah, deixa eu finalizar. Tem um, vem. Aqui, Big Smoke, aqui, ó. Mira pra mim, caralho. Tem um cara aqui. Aí. Mata. Ai, Morre. Pra ficar 3x3, eu vou jogar 7. Morre. Caralho, tá muito miado, velho. Tá do lado, jogar ranqueada, gomo. Tá toda se exibindo. Ai, coisa boa, tropa. Alguma coisa que eu comi aqui e tava tendo como nas costas já. Agora vai começar a hora começa a rimar. Eu quero essa fotinha no estúdio pra mim. Vamos lá. Pronto, Gabriel. O viadinho aperta pronto. Gabriel!
Acho que ele dá offline. É, tá offline. Tá uma brava. Agora sai fora, mestre. Então. Para pegar a mestre, aí ele fica. Não joga mais ranqueada, já viu isso? Nossa, eu só tenho o anjo e o velho. Fala, meu mano Jonathan. Como é que eu te mandar presente pelo WhatsApp? Ah, não. Se for olhar no jogo normal lá, ele tá com meu cuidado. Que a quantidade de número é parecida com a de. Mano, eu vou fazer salinha premiada. Sem lá, na vida, salinha premiada. Aí vai ser formato X1 do inscrito. E o ganhador ganha, tá ligado? Tem, mais que... tem duas salinhas aí pra vocês explicar. Tem os Dimas aí. Já tô com o Dima na conta, mas eu vou mandar com a Dima, tá ligado? Porque... vai com esse KKK pra lá. Melhor. Toma, tá mal, beleza, eu pego o número, hein? De repente a gente manda de 100 Dima. Por exemplo, Dima, né? Depende só da velocidade que vai chegar. Ah, não, deixa eu ver. Não, deixa eu ver. Ah, eu tenho que clicar OK pra abrir a caixa. É mesmo, opa! Dois quatro. A internet começa até a ficar lenta. Vai entender. Tem um. Ah, vai tomar no cu, mano. Dá não. Pra finalizar, mano. Eu devia ter caído. Dá né? Não, mano. A internet não dá, mano. Tropa. Os caras caem na. Ah, vai tomar no jogar 10 batalhas. Aí eu só volto e depois que eu morro. Ó, tem 4 de 9. O cara já cai na arma, mano. Já, mano. Não dá, tropa. Vou jogar agora 10 partidas. Nossa, ganhei 73, mano. Podia ser 100. Eu perdi, não, fiquei em pé. Deu. Ai, esquece, quase tá perdido. Moleque, esse P90 tá lá, o cara. Deixa eu ver. Tá jogando. Tá uma sujeira. Crascazinho, tem muito tempo que eu não jogo uma Crasca. Crasca em squad. Aí eu tô cagando pra casa onde a gente cai. Assim que terminar a live, já vejo quantos seguidores tem. Se tiver perto de chegar de 100 seguidores, trope. Já na próxima live a gente já faz a salinha. Para! Remédio tem para de perder. Aí, meu mano Jonathan, se você ganhar, se você fizer mais kill. E que caminho tem pra rolando aqui? Coisa boa pra tu. Não sei, tá no. Serão, tropa. Não é, a gente tá. Vocês querem ver também na minha mesa?
Ô, Rangel, agora eu chamo Ângelo. É o cara do placar, hein? Ei, Ângelo, vai botar eu mesmo em cima? Brincadeira mesmo. É miséria. Alguém mais aqui, esse cara não sai? Ai, troca, meu Deus. Já morreu. Morreu ou por que ele saiu? Tem um cara que eu não sei quem todo bem. Me caguei. Viviane. Ah, trava. Não, o Rangel botou a gente na furada do caramba. Salva, salva a morte. E morreu. Morreu. Vai, Viviane, desaparece aí, Viviane. Que ele não é pra tu. Olha ele aí, a pergunta. Oxi. Claro, olha aí, um monte pra contra um. Culpa do gel. Culpa do gel. Eu nunca pensei que a Viviane ia chamar caralho na vida dela. Viviane tá muito viciada pra tu chamar caralho. Fazer um teste aqui pra ver se dá pra você ouvir o que eu falo. Sim, você vai precisar. Bora. Echo. Ó, eu vou mirar no coco do cara, vai dar dano de peito, ó. Nossa, primeiro dano de peito. Coisa boa. A maneira de ter um hack na partida. Eu vou pular toda a minha cor de novo. Porra, eu nem tenho que ativar a token, mano. Desativar a token não, mano. Oi. Não precisa ativar a token não, mano. Para que ativar a token? Sempre tem um, né, tropa? Miséria do barrilzinho. Filha da putinha, né? Tudo isso o quê? Repete que eu não escutei. Tá falando com quem? Ai, peste. Tô pedindo pra repetir. Ó, um cara aqui. É meu. Toma.
tô na pisadinha. Rapaz, como é que eu bati esse cara, velho? Caraca, eu tô cego! Só que na frente, mano, na frente. Atento, pelo amor de Deus. Valeu. Puxa um campo, mano. Como eu sei jogar de AW? Então, pô. Morri! Vocês estão vendo o lagzão? Não, o boneco tá correndo e o frame tá como? Não dá, minha tropa. Jogar em mapa aberto, é muito ruim. É muito mais. Morra, porra. Quase que eu me mato. Tá? Não jogo mais de alto. Não jogo mais de alto, troca. Para aí, não, a gente não mudou não. Ó. Aí gastou, mano. Tô trabalhando demais. Pegar double alp. Ah, não engana, não me engano. Os tropas, sério, não sei se vocês vão se reparar, mas tá travando demais. Ó, player. Aí, olha só. O boneco tá dando um tanto pra mão.
Ai, nossa! Oh my god! Vamos fazer um montezinho? Rapaz, dependendo da qualidade desse capa aí, hein? Dá pra ir pra vir, hein, filho? Que era player, não era bootzinho, não. Esse moço, que capa, não sei lá, mano. Achar que não vai dar pra me jogar em mapa aberto de jeito em partida nenhuma aqui. Jogar no, na rank eu já sabia que não dava, que era muito play. Agora praticamente acabando. Opa, opa, vamos ver se tem. Tem uma hora que não tem nada não. Calma, foi lag. Deu uma travadinha, top. Tem que dar essa travadinha aí, fica difícil. Não para do nada não, filho. Só peito, velho. Só peito. Cadê, miséria? Agora sim, agora vai ficar aqui. Levantaram aquele cara lá? Vou com o seu cego. Pô, sobe capa nunca, filho. Sobe capa nunca.
Vitória. Se puder, em Dust Forest. Bosta. Esse cara tá correndo. Ah, não, deve cair já. Ai, meu Deus, eu me tropo. Tu joga com ele, sabe? Ah.
meu olho. Festa, doidão, chegou, hein? Lembra, eu botei em du. Ele tá do ponto esquante. Distância. Não pega ainda. Bola. Era lá em cima.
Eu não sei se eu tô vendo um cara ali, se é circo, mas o cara não. Não é nada. Esse bagulho é maneiro. Deixamos a miséria morrer. Agora toma o kit. Tá pensando em experimentar pra lá. Deixou pra mim, hein? Um outro, tá. Vou nem matar mais ele no barril. Tem que passar safe, né, meu filho? Senão dá ruim. Coisa boa, tá? Caraca. Não é ruim não, tá? Não precisa, não é possível. Quem precisa de amigo se você tem eu de inimigo? Não acerta um tiro. Não dá não, troca. Muito ruim. Muito ruim. Eita. Que isso, hein? Ai, meu Deus. Ah, miséria. Já tô morrendo. Pior que nem tem como deixar você morrer. Miserável. Queria só ter 2 gelo agora. Player.
Vai se matar? Esse aqui ainda fechou lá pro cara, mano. Menino, nem imagina onde o cara tá, fi. Ah, agora baixar. Calma, pera. Cachorro. Tum, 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 foi. Ah, não foi não. Caraca, tirou a cara na hora, filho. Agora deu ruim, filho. Ou tu mata ele ou tu morre. Tá embaixo já. O cara tá lá embaixo já, ele não viu. Olha pra baixo, filho. Olha pra baixo. Morreu. Ele não viu o cara ali embaixo. Mas deu ruim. Só pensando, ó. O cara me deu um capa cagado, então. É isso, tropa. Com esse buiazinho aí, a gente vai finalizar a live. Obrigado a todos que assistiram. Todos que não assistiram também, tô cagando, né? Pra quem não assistiu. Pra quem assistiu, muito obrigado. É isso, tropa. Vou tentar tá melhorando a live com vocês, fazendo sorteios, fazendo sala premiada, fazendo tudo que vocês merecem. Já atrapalham. É nóis, tamo junto. Talvez amanhã tenha live, talvez não. Amanhã tem treino. Se eu conseguir manter uma coisa boa, que hoje não consegui,